Ia lorong 20 resin walu fulan mayu tinan rihun 20 resin 2 primeiro ministro taurumatan 2 acompanha o seu vice-ministro obras públicas administrador município Eleu comissão executiva BTLEP presidente EDTLEP presidente ANAS IP presidente IZIP presidente ANIP dirigente Ministério Obras Públicas Bau parceiro desenvolvimento Cira Ramuto coordenador município Eleu autoridade Suco no comunidade Cira halo inauguração ba sistema gravitação Bemos e a Suco Liurai posto administrativo remexiu município Eleu. E a cerimônia inauguração, né? Chefe governo apela ba autoridade local no comunidade Cira atu utiliza Bemos né? Ba temponaro. Ex-presidente república atual primeiro-ministro Nemos Fohanoi ba comunidade Cira e a Suco refere atu la bele tesi ai armiro mas be cuidado na fatin ai podi bele conserva be atu garante ba futuro. Prioridade número 1 mas que ta conserva conserva que não be mata de significa primeiro la bele taip na ai Cira segundo la bele sumurai terceiro se bele cura be tem cura nos be peti morra que é minha noita ou cura be e lo que devo ser, porque la bela tu potassi, costum bella. Gaiotos, una tan ai, ne importante. E carico usa, contanto usa cuidado. Presidente Comissão Executiva BTLEP, Carlos Peloi dos Reis, agradece da companhia implementador no Nemos participação nos comunidades tiranian nova colaboração durante né, Rodibele finaliza obra refere. Líder máximo BTLEP né, Russumos ba comunidade Cira, ato contribui na Fatin, Rodi assegura facilidade sistema gravitação Bemos, Rodibele foi oportunidade ba BTLEP, ato bele promove projeto foi ba Yasuko Selo, nebe ma comunidade Balum, se da consegue acesso ba Bemos. Dele atingimento ainda nem bem que está falando, né, em termos de Lori bem, mas você é desafios. Também é how uso comunidade que tenha na em sexo com patrulha local. Lili também tem vai ter sistema bem de que já ona. No né nem bem funciona, vai ter um naro. E for viva o governo Timor Leste, Lili vai ver Timor Leste para dele servir, halfar serviço e fazer serviço vai ter comunidade ser cidadão que acesso vai ver. Também tem o sistema ele significa saída. Primeiro kita label sobu kam nile kita ya ona ola bele straga kam nile kita ona kita label straga reservatoria nile kita hal ona ini mas liu liu tau matan bai tene be matan tamba sistema be ini be gravitasam tamba ni ting hal konservasam bai tene sistema be par mesmo bai noromos be tinki lama fatin para ita bela sesu. Chefe Suco Liurai ratou agradecimento ao 8º Governo Constitucional de Rusi BTLEP pela ajuda ona, onde canaliza Bemos maia comunidade de Let, Tambatinambara, comunidade Cira, ato acesso ba Bemos, tem que largo distância do, mas foi em Belecuro Bemos. Líder Suco Nemos informa durante ianya mandato se organiza povo ho di bele cuidado di dia facilidade Cira nune comunidade Cira bele consumo be na Fatima oi. Perante ha unian mandato ha garantia di angkatan be ne sila. Namba ha unia rasik ha unia mekanisme di ha unia rasik ha unian lisa ka uha halok nebe maka ha kuliah ha unia kumar. Nebe ha usitir be ne se oi inaugura. Tempo nebe ma toi ha unia mandato 2023 sila. Projeto dada Bemos ne gasta orçamento dólar americano rim atus rua sanulures lima atus rua walulures lima ho centavos sanulures hitu nebe se beneficia ba uma kain hitu nulures nen ho populasam quasi atus lima.